safado. Vai tirando, Samuel. Joga aqui! É que ele botou no primeiro banco. Se solta, Guilherme. Ah, tá. Só uma. Uma mais, hein? É virada aí, velho. Nossa, era hora do bicho. Vai. Obrigado. O único que tá gay é o Guilherme. O resto não tá gay. Vai girar aqui, ó.